Fala pessoal, beleza? A besta aqui estava gravando colocado no mudo, tá? Então agora vamos começar de novo. Limpa tudo, começou agora, tá? Então, no primeiro vídeo de hora do TBA Júnior, nós preparamos o Oracle Enterprise Linux, instalamos a versão 6 e atualizamos até o finalzão, tá? No segundo vídeo, nós instalamos o Oracle Database Software. Nós estamos utilizando aqui Oracle VM VirtualBox. Embora eu chamei aqui minha VM de Oracle 19C, depois eu me toquei que o 19C não é homologado para Oracle Enterprise Linux 6, Red Hat 6. Então aí eu coloquei aqui um 12CR2, e cara, porque a gente vai fazer é igual o 19C, é igual o 18C, o 12CR2. Né? Então agora que nós temos um Linux funcional e o Oracle Database Software funcional. E aqui no nosso bash, no nosso arquivo bash profile, nós estamos indicando qual que é o nosso Oracle Home, que é onde que está a nossa instalação, né? A maioria das outras variáveis de ambiente fazem relação com isso, com o nosso Oracle Home. Tem o Oracle Base, que fica embaixo do Oracle Home, e o mais importante de tudo, tem o nosso Path. O nosso Path faz com que funcione eu executar assim netca sem ter que digitar o caminho todo. Oracle Home, barra bin. O NetCA é necessário para criar o listener, que na verdade vai ser uma coisa bem simples, é basicamente uma next. Vamos em listener configuration, só temos uma opção agora que adicionar, porque não temos nenhum listener. Tá? Dificilmente você vai ter um motivo para usar outro nome de listener, tá? É só uma instalação mais complexa, que você tenha que utilizar listener em duas portas, você precisa usar listener de nomes diferentes. Não liga para isso. Tá? Protocolo, não liga para isso, só se usa TCP. Aqui pode ser que sua empresa utilize um outro padrão, tá? Não coloca tudo na porta 1521, põe na 1522. Também, se você tiver dois Oracle Database Softwares instalados na sua máquina, por exemplo, você tem na mesma máquina o 11GR2, o 12CR1, o 18 e 19. Cada Oracle Home tem que ter um listener próprio e cada listener tem que rodar numa porta. Mais uma instalação, né, só um Linux, só com um Oracle Database, não precisa de outro listener. Isso aqui também é uma pequena medida de segurança, você trocar a porta, porque atrasa, não atrasa um hacker, não atrasa um cracker, mas ele atrasa um script de detecção automática de portas. Vamos deixar na porta 1521. Você quer configurar outro listener? Não, totalmente desnecessário. Completou e terminamos. Na verdade, o que a configuração do listener faz é criar esse arquivo aqui, ó, o listener.ora, que é um arquivo bem simples. Esses tabs aqui é só para boniteza mesmo, não podia ser tudo numa linha. Ele fala: o listener roda nessa máquina, que é NERV1, nessa porta aqui, e não liguem para isso. E o que ele fez depois foi iniciar o listener, tá? Agora vamos finalmente ter uma instância em um banco de dados utilizando o DBCA, Database Configuration Assistant. A opção que vamos utilizar é criar um banco de dados. O máximo que teríamos aqui é gerenciar templates. Porque quando a gente for criar um banco de dados, ele tem alguns templates. O que é template? É um monte de opções prontas, tá? Isso não é muito importante, porque tudo que a gente escolher, a gente pode mudar depois. Umas coisas dão menos trabalho, outras coisas dão mais trabalho. Um template seria o caso de que você quisesse criar um banco de dados igualzinho esse, em um monte de máquinas. Ou você quisesse definir um padrão para sua empresa. O banco de dados só existe assim, tá? Eu dificilmente utilizo isso. Então vamos para criar um banco. O dia que você tiver com pressa, se quiser criar um banco de qualquer jeito, você utiliza essa opção, que você só fala qual que é o nome do banco, qual que é a senha e acabou, tá? Vamos utilizar Advanced para que nós possamos passar por várias opções da criação da instância e banco de dados. Ó, esse aqui que são os templates, né? Até na hora de falar sobre os assuntos do DBA Junior 2. Eu vou falar sobre quando que a gente tem que usar o custom database aqui, porque é para evitar erros de licenciamento. Tá? Na via das dúvidas, utiliza esse que, como o nome diz aqui, é general purpose. A única coisa aqui diferente é se fosse um hack, você escolheria outra opção. Eu acho que ele até já vem
selecionado quando é hack. Então, se você não souber o que utilizar, deixa o General Purpose. Qual que vai ser o nome do banco e o nome da instância, que é o SID? São coisas separadas. Banco é tudo que é arquivo. Tá? Eles podiam ser diferentes. Ó, aqui podia chamar José e aqui podia chamar o SL. Eles não precisam ser iguais. Mas você só está arrumando sarna para se coçar. Deixa os dois iguais. Né? SID é instância, que é, são processos background e estrutura de memória. Isso aqui é banco de dados, tá? Que é tudo que é arquivo. Datafile é banco de dados, archive é banco de dados, spfile. Para descomplicar, vamos começar sem container database, que a gente ainda vai falar, eu acho que bastante, em futuros vídeos. É next. Será que eu dei um next a mais? Nem vi, não. Tá? Isso aqui é importante, é onde vai estar o seu banco de dados, tá? Se você tiver um storage para colocar lá, olha lá, isso aqui é uma variável automática que ele vai virar, se transformar em ORCL. Isso aqui na nossa variável de ambiente Oracle Base. Tá? Então, se você tem um diretório diferente para colocar o banco de dados, é aqui que você indica ele. Fast Recovery Area é aonde você vai guardar para onde vão os backups e os archives por padrão. Você pode mudar isso aqui facilmente depois, você pode fazer backup em outro lugar. Mas, se você não fala nada, os archives vão ser gerados para cá, se você tiver com isso aqui habilitado, que é Enable Archive. Todo banco de dados tem que estar com Archive habilitado, todo banco de dados que não possa perder dados. E quando você for estudar, já habilita o Archive, para que se der algum problema com o Archive, você já estará pronto para isso. Porque a gente já tem um listener e ele detectou aqui, a gente podia, desde o 12CR1, se eu não me engano, criar um listener aqui nessa tela. Tá? Mas não tem diferença nenhuma. Até gosto de mostrar o NextA, que é um software bem mais antigo do Oracle. Tá? Não liguem para isso, opções avançadas de segurança, Database Vault e Label Security. Nessa linha aqui tem várias coisas importantes para a gente fazer. Que tipo de memória que você vai utilizar? Esse aqui, o ASMMM. E por padrão, você vai colocar metade da memória RAM da máquina, tá? Esse aqui até está errado, porque minha VM tem 3 GB, porque minha máquina real tem 8 GB. Então, estou colocando aqui 2 GB para SGA e 1 para PGA. Como a PGA não aloca imediatamente, tá? O correto seria eu colocar aqui 1,5, né? 1,5 GB, já que eu tenho 3, tá? Como a PGA não aloca imediatamente, mas a SGA aloca imediatamente, eu vou deixar assim, está bem apertado para uma instalação Oracle 12C, tá? 12 GB e 1 GB. Se tiver uma VM de 8 GB, você coloca 4 GB e 1 GB. Essa memória aqui ela é muito mais, ela é elástica, tá? Ele não utiliza 1 GB, ele pode utilizar menos, pode utilizar mais. O mais preocupante é aqui, a SGA. Sizing é quantas conexões simultâneas você espera nessa máquina. Então, você pergunta antes para o... Dá para você mudar também depois facilmente. Tá? Tudo isso aqui dá para você mudar facilmente. E pergunta para o cara quantas conexões simultâneas ele está esperando que a aplicação faça aqui. E aí você coloca de acordo. Não coloca certinho, coloca um pouquinho para mais, mas não coloca muito para mais, porque isso também é uma proteção da máquina. Né? Se eu colocar aqui 10 mil conexões simultâneas, cara, o Oracle vai aguentar. Né? E eu só vou descobrir que eu tenho um problema quando o problema estiver feio. Isso aqui é uma das poucas coisas que não é tudo que você pode mudar depois que você cria o banco de dados. Então, você pergunta direito para o cara da aplicação qual que é o character set, o nacional character set, e qual que é o language e território. Tá? Algumas coisas aqui não dá para você mudar depois. Isso aqui vai influenciar nos caracteres que podem ser colocados no banco de dados, e aqui, default language, default território, é se é reais, se é dólar, qual que é o formato de data. Então, é muito fácil, se você colocar esses caras errados aqui, na hora do cara utilizar a aplicação, que é uma aplicação pronta lá, vai dar erro. Vai inserir mil com um ponto no lugar errado, com a vírgula no lugar errado. Então, tenha certeza de perguntar antes para o cara isso aqui, porque tem certas partes disso aqui que não podem ser mudadas. Connection Mode, sempre vai utilizar Dedicated Server Mode, isso aqui é para quando você tem uma grande quantidade de conexões, mas mesmo você tem uma grande quantidade de conexões, você não usa mais esse cara, você usa o DRCP, não liga para ele. E sempre esquemas, em banquinho de teste para você estudar, sempre coloca, em banco de produção nunca coloca. Ele vai criar o usuário HR, que é o de RH, que é para você, tem umas tabelinhas lá para você fazer select, para você brincar, né?
Se eu não me engano, essa era a última tela importante. Ele está falando que eu não tenho tudo isso de memória, estou ciente e quero continuar. Enterprise Manager Express é um Enterprise Manager capadinho, se você quer utilizar ele ou não, deixa ele aí. Qual que vai ser a senha de Sys e System? Se você clicar aqui embaixo, você só precisa digitar uma vez. Finalmente, aí ele tem mais algumas opções aqui que no DBA Junior são importantes, que é alterar parâmetros para evitar erro de licenciamento. Mas você não mexe nada aqui. E nessa última tela tem um negocinho que eu gosto muito, que é salvar o arquivo de resposta. Olha só. Isso serve para a gente conseguir criar esse banco novamente sem precisar da interface gráfica, né? No DBA Junior 2, tudo que a gente faz é sem interface gráfica, é modo texto. A gente faz apenas pelo Save Response File. Né? E, finalmente, vai começar a criação do banco de dados. Tá? É isso, pessoal. Em menos de 15 minutos aqui, colocamos o banco de dados para criar, criamos o Listener. Agora vai levar um tempinho. E no próximo vídeo já estamos com o banco de dados criado e dando os primeiros passos no Oracle. Tá? Valeu, pessoal. É isso aí. E até o próximo.